Urza. É isso mesmo.
Bom, galera, esse puzzle aqui não envolve senha ou combinação, mas também não teria como deixar ele de fora do vídeo, afinal de contas eu sei que muitos de vocês que estão assistindo entraram aqui justamente por causa dele, afinal de contas, provavelmente esse é o puzzle mais difícil do jogo. Então eu vou brevemente aqui explicar para vocês como que ele funciona antes de deixar as respostas, assim vai ficar bem simples para todo mundo entender. Esse puzzle, ele funciona de forma randômica, ou seja, a partir do momento em que a gente entra na prisão, o jogo aleatoriamente vai pré-determinar quais são as duas cordas que estão corretas e automaticamente as outras quatro que sobraram vão estar erradas. E isso faz com que a escolha seja diferente para cada jogador. Portanto, não dá para fazer um vídeo e dizer assim, ó, copie o que eu estou fazendo que vai dar certo, porque provavelmente não vai. Mas existe, obviamente, uma forma da gente contornar isso aí, e é isso que eu vou mostrar para vocês agora, beleza? Bom, galera, é o seguinte, para quem está jogando no modo de enigma fácil, basta escolher a corda número 1 porque ela vai ser sempre a correta, tá certo? Agora, para quem está jogando com os enigmas no padrão e no difícil, tem várias variações aqui de confissão dos prisioneiros e a gente precisa identificar aquelas que são as corretas. E eu vou deixar isso aí para vocês na tela. Porém, vai ser necessário colocar o jogo em inglês. Calma que você não precisa saber inglês. É só acessar aqui o menu, vir até Linguagens e Textos e selecionar o idioma do jogo para inglês. E pronto, agora eu vou deixar aqui na tela as seis confissões de inocentes para dificuldade de enigma padrão. Como eu já havia mencionado antes, o jogo vai definir aleatoriamente quais serão as duas que vão aparecer no seu jogo, mas duas sempre vão aparecer. E aí, tudo que você precisa fazer é comparar as suas plaquinhas de confissão com esses textos aqui. E vamos supor que você encontrou ali a número 1 e a número 5. Então, no seu jogo, os caminhos ali de corda correto para se puxar são o 1 e o 5. Para quem encontrou aí a 2 e a 4, é a mesma coisa, a 3 e a 6, e assim por diante. Eu acho que já deu para todo mundo entender como que vai funcionar aí a resolução do puzzle. E agora eu estou deixando aí na tela a opção ali de resposta para quem está jogando com os enigmas no difícil. E para quem está se perguntando por que que eu larguei tudo em inglês, porque simplesmente eu não encontrei todas as opções em português e fazer a tradução direta não fica igual a do jogo, então não funcionaria. Era melhor deixar em inglês mesmo, beleza? Então, galera, é assim que a gente faz esse puzzle aqui, que talvez seja aí o mais difícil do jogo.